Era o primeiro dia de aula depois do ano novo. E eu finalmente tinha tudo o que eu sempre quis. Você é como um sonho. Eu não sabia que você era tão romântica. Eu sou um pouco. Ai, merda. Esqueci completamente que ele é da nossa escola. Eu te amo. Se esse imbecil disser alguma coisa sobre se drogar, eu vou cortar a garganta dele no pátio. Rue? Oi? Eu disse que eu te amo. É, eu também. Você deu uma viajada aí. Por favor, Deus, não fode com a minha vida. Oi, Ru. Oi. O que que tá rolando? Oi. Oi. Nada. Eu sou a Jules. Foi mal, essa é a Jules. Oi, eu sou o Elliot. Prazer te conhecer. Desculpa, apresentações são geralmente muito cansativas e desgastantes pra mim, pelo menos. Vocês entenderam. Ah, Rue, de onde conhece o Elliot? Foi no ano novo. Ah, porra, é. É isso, no ano novo. Foi quando a gente se conheceu. A Jules é minha namorada. Nossa. Eu não sabia que você tava... Tava namorando? A outra coisa que eu gostaria de ter mencionado é que eu passei os últimos dias saindo com o Elliot. O que foi legal, porque ele ganha maior grana vendendo os stems dele na internet e a gente comprou uma porrada de drogas. Ah, foi um prazer conhecer você. Eu vejo você depois. O prazer foi meu. Te amo, tchau. Merda, só eu achei isso super estranho.